Saudações, Neto e Bátegas, sejam bem-vindos então ao meu canal do YouTube e hoje temos aqui então a loja para o dia 13 de setembro de 2019, que é uma sexta-feira, portanto a única coisa que interessa aqui não é o azar que este dia possa trazer, é assim que ontem foi dia 12, amanhã será dia 14 e mais nada tem a ver com isto. Portanto, se tiverem um gato por aí que faça-me uma vestinha, se virem uma bruxa, digam olha lá. Este é então a loja para o dia 12, temos então o retorno do Tritão Nebuloso, que já era de esperar, não é? Cada vez que sai um estilo novo para uma skin, é normal que eles metam, que a Epic Games meta então essa skin na loja, para, quer dizer... São quatro personagens diferentes, não é? Vamos lá ver então os estilos. Portanto, temos aqui o Tritão Nebuloso, versão clássica. Mais um, portanto. Isto é imitar sapos. Com o Jonas lá dentro. Portanto, temos aqui então este estilo, mais a botija, não é? Depois temos aqui uma das skins novas deste patch. Portanto, a Perseguidora do Pântano. Que por acaso está porreira, mas não vou comprar já. Eu tinha intenções de comprar esta, mas há skins melhores a chegar. Temos também o retorno da Diva da Discoteca, de Operações Musicais e de Treta na Discoteca. Portanto, também nada a saber, não é? Portanto, isto também levou com um estilo novo. Portanto, é normal que apareça agora na loja. E esta, pronto, vem a acompanhar. Depois temos aqui o Bombito. O Bombito é uma skin diferente. Portanto, isto também quererá dizer que a prisão voltou, não é? Porque ele está vestido como se fosse um prisioneiro, não é? Rebentou a prisão e fugiu. E perdeu uma perna enquanto fez isso. Depois temos aqui a bombinha também. Que é quase uma mina marítima, digamos assim. Depois temos a Renegade. Mas não é a Renegade que nós queremos. É a Renegada. Portanto, temos aqui uma Renegade diferente. Que também está uma skin simples. Temos a galera de cowboy. Portanto, também está uma dança fixe. Temos os embalos de discoteca. Também está de volta, não é? Para fazer o pack. Elogizado, também está aqui. Este envelopamento torna colorida as nossas armas. E temos aqui a linha de varredura. Que por acaso eu uso isto no meu robô, em algumas armas. Torna-se quase uma camuflagem, digamos assim. Se vê naquela zona do gelo, da neve, do mapa, não dá para ver muito bem. E continua aqui então a escolha da comunidade que hoje vai para a loja. Eu acho que é esta a skin que vai para a loja no dia de hoje. Portanto, pessoal, comentem qual é a skin que gostariam de ver. Temos também o Papa Moscas e o Bandaleiro. Esta é a loja então para o dia 12, para o dia 13 de setembro de 2019. Não esqueçam de apoiar o NetWeb na loja. E NetWeb is off.